Shalom, queridos e amados, com muita alegria, muita paz, muita esperança. Estamos no início de mais um culto e hoje nós vamos falar, continuar falando de fé, de Abraão, especialmente hoje de filhos de Abraão, especialmente seu sobrinho Ló. Vamos lá juntos, pastor Amara. Shalom a todos, vamos adorar o Senhor nessa noite, segurando na mão de Deus e recebendo da sua graça, lhe adorando e bendizendo o seu santo nome. Quiserem te afogar, segura na mão de Deus e vai. Se as tristezas desta vida quiserem te sufocar, segura a mão de Deus e vá. Segura na mão de Deus, segura na mão de Deus, pois ela te sustentará. Abrace alguém do seu lado, diga para ele, segura na mão de Deus e vai. Aleluia.
Hoje eu quero pregar uma mensagem para pessoas que em muitos momentos da vida têm que tomar uma decisão. E o mundo todo hoje está passando um momento de muitas decisões. E agora, vou para a esquerda? Vou para a direita? Ah, vou fazer isto? Por qual caminho que eu vou? Se você está precisando da direção de Deus e tomar a decisão certa, é para você esse culto. Coloque a mão no seu coração e diga: Espírito Santo de Deus, venha me ajudar, me iluminar, que eu possa receber essa palavra do Senhor, que vem do céu, uma palavra direta para o meu coração, que venha me ensinar, me orientar, me trazer revelação, em nome de Jesus. Amém. A história é sobre Ló, Abraão e Ló. Semana passada falamos sobre a fé de Abraão. Nós falamos que Abraão saiu de sua terra quando Deus chamou ele, e Deus disse: vai para uma terra onde eu vou te mostrar. E ele saiu sem saber exatamente para onde ia, e obedecendo a Deus. Então esta obediência, ela é chamada de fé na Bíblia, fé, a fé de Abraão, ou como nós aprendemos, emuná, que depende de, primeiramente, de uma palavra de Deus e depois uma ação de quem ouviu a palavra. Então, por isso que a palavra de Deus diz que a fé vem pelo ouvir, e ouvir a palavra de Deus. E ao ouvir a palavra de Deus, vem fé. Então, a fé vai nascer no seu coração hoje, enquanto você ouve a palavra de Deus. Amém? Amém. Vamos ler juntos. Gênesis, capítulo 3, verso 5, diz assim: Ló, que ia com Abrão, também tinha rebanhos, gado, tendas, e a terra não podia sustentá-los, de sorte que não podiam habitar na companhia um do outro. Os dois estavam muito ricos aqui. Houve contenda entre os pastores do gado de Abraão e os pastores do gado de Ló. Nesse tempo, os cananeus, fariseus, habitavam na terra. Então disse Abraão a Ló: não haja contenda entre nós. Não haja contenda entre mim e ti, por causa de terra. Também não haja contenda entre nossos pastores, porque nós somos parentes chegados, nós somos da família. Então, por acaso, não está diante de ti, de toda a terra, não está a terra toda em nossa frente? Então você pode pegar o teu gado e escolher para o lado que você quiser. Se você quiser ir para a esquerda, eu vou para a direita. Se for para a direita, eu vou para a esquerda. Ele levantou então os olhos, levantou Ló os olhos e viu toda a campina do Jordão. Viu que toda era bem regada, e antes de Deus haver destruído Sodoma e Gomorra, e aquilo era como o jardim do Éden, era como a terra do Egito, como quem... Então Ló escolheu para si toda a campina do Jordão e partiu para o Oriente e se separaram um do outro. E Abrão habitou na terra de Canaã, onde Deus o mandou, né? E Ló habitou na cidade da campina, que ia armando as suas tendas até Sodoma. Ora, os homens de Sodoma eram maus e grandes pecadores contra o Senhor. Amém? Então, quem puder pode sentar para ouvir a mensagem. E vamos, então, falar um pouquinho desta mensagem. Queridos, nossas decisões, a palavra de Deus diz que nós devemos decidir sempre pela fé e não por vista. Porque olha o que diz 2 Coríntios 5, 7. Porque vivemos por fé e não pelo que vemos. Então, nós que cremos em Deus como Abrão, nós não vivemos por aquilo que os olhos veem. E também nós não julgamos por aquilo que os olhos veem. Porque aquele que tem fé, aquele que é de Deus, ele vive por fé. Então, Abraão é o homem que vivia por fé. Quando Deus disse para ele: sai da tua terra, da tua parentela. Puxa, que palavra mais doida, louca, sair daqui onde tudo está bom, onde tudo está maravilhoso, e começar do zero num lugar que eu nem sei onde é. É muita loucura.
para alguém fazer isso, a não ser que ele tenha fé. Então, nós explicamos no último culto que a fé não é apenas um pensamento imaginário que você imagina que vai dar certo. Não, isso é imaginação. A fé, ela sempre depende de uma palavra. Então, quando Deus disse para Abraão, sai de tua terra e vai para um lugar que eu vou te mostrar. Então, ele tomar uma atitude baseado na palavra de Deus, isso sim, depende da fé da pessoa. Então, esta fé é uma atitude de ação em cima de uma palavra. Por isso que nós precisamos conhecer a palavra de Deus muito, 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 muito. E se você não conhece a palavra de Deus, antes de tomar uma atitude, é importante que você tenha alguém que conheça a palavra de Deus. Um dos primeiros conselhos dos sábios lá de Israel, em um livro chamado Ética dos Pais, um dos primeiros ensinamentos para os filhos, né? O primeiro ensinamento, o primeiro conselho é não julgar apressadamente. Não julgue apressadamente. E depois, nos próximos, um dos primeiros conselhos é tenha um rabino. Ou seja, tenha um pastor, tenha um sacerdote, tenha alguém que te orienta na questão da fé, na questão das decisões da tua vida. Então, os grandes homens da Bíblia, como por exemplo, Davi, ele tinha conselheiro ali, sempre do lado dele, um profeta, para orientar ele e dizer para ele das decisões que ele deveria tomar. Porque como ele não tinha exatamente todo o conhecimento profundo da Torá, então do lado dele sempre alguém que é um sábio da palavra. Os grandes presidentes dos Estados Unidos sempre tiveram pastores, conselheiros do seu lado. Então as decisões sempre foram tomadas através de alguém, né, que orientou baseado na palavra de Deus. Bem, então tudo isso por causa de Abraão. Que Abraão teve uma vida de sucesso porque ele foi obediente à palavra de Deus, à orientação de Deus, ok? Mas, junto com Abraão, nós vemos na Bíblia que, e quando ele saiu de casa, foi junto com ele o seu sobrinho Ló. E nós comentamos, né? Ele não precisava ter levado Ló junto, foi só um peso para ele. Mas, enfim, o Ló foi junto. Já no início, a esposa do Ló não concordava. Sair daqui, tudo está bem aqui, e vamos seguir Abraão para lugar nenhum? Então, a esposa do Ló já foi contrária. Então, você tem um problema ali, né? Quando a esposa não concorda, o negócio não está fácil, né? E aí, então, desde o início, a esposa do Ló foi um problema para ele, e o casal foi um problema enorme para Abraão e para Sara. Então, ele sai de casa e vão em direção a Canaã e tal. E, no meio do caminho, houve uma parada no Egito. E lá no Egito, Deus prosperou a vida de Abraão. Abraão cometeu algumas falhas lá. Ele disse que a esposa dele não era sua irmã, e o faraó pegou sua esposa, depois devolveu e deu para ele muitos bens. Então, ali no Egito, já Abraão já prosperou, enriqueceu, e Ló também prosperou. Então, preste bem atenção. Eu vou dar para você 4 letrinhas para você decorar antes de tomar a decisão, e quando você estiver em dúvida se você está no caminho certo, 4 letra P, paz, poder, provisão, paixão. Então, quando você sente paz, primeira coisa, quando você vai tomar uma decisão, tem que sentir paz. E se você tomou a decisão correta, você sente paz, você sente poder. O terceiro, você sente que há prosperidade, provisão.
E depois, então, paixão. Então, quando Ló estava junto com Abrão, ele experimentou os três P's. Ele sentiu paz, porque onde Abrão ia, Deus estava com Abrão. Então, ele sentiu poder, porque Deus se manifestou na vida de Abrão, libertando, livrando ele da situação lá no Egito com o faraó. E Deus deu um sonho para o faraó e disse: solta essa mulher, porque é a esposa de um profeta, a esposa do Abraão, e Abraão é meu amigo. Então ele viu o segundo P acontecendo ali, poder. O terceiro P é prosperidade. Onde você está, quando você segue o caminho de Deus, há os três P: paz, poder, provisão. Mas não para por aí. Vem também o quarto P, que é espiritual. Então, nessa caminhada de Abrão e de Ló, o Ló está vivendo e vendo algo maravilhoso do seu lado. Então, é muito importante que você entenda os sinais de Deus numa caminhada. Então, no meio do caminho, Abrão estava muito rico e também Ló estava rico. Ló estava rico. Então, os dois estavam tão ricos que, de repente, o rebanho dos dois não cabia na terra. Poxa, tem tantos animais do Ló e tantos animais do Abraão juntos, não tinha lugar para todos. E, de repente, houve uma contenda entre os pastores que cuidavam do rebanho do Ló e discutiram com os pastores do rebanho de Abraão. Então, já deu aqui uma discussão, porque os dois têm muito, os dois prosperaram, né? Você quer conhecer um crente, quando ele não tem nada, ele busca muito a Deus, mas depois que prospera, começa a vir as discussões e por pouca coisa perde aquela a paz e a bênção. Então, aquela briga entre eles. E aí, então, Deus, né, estava prosperando os dois, mas o Ló não entendia que aquela situação que ele prosperou era por causa da bênção de Abraão, o patriarca. Então, naquela discussão, eles decidiram se separar. E aí que, nessa bronca, né? Então, Abraão, muito contrariado, disse: não vamos brigar, Ló, pelo amor de Deus, a gente saiu de terra juntos, a gente prosperou, nós somos parentes, é tão importante a gente estar junto, né? Que o pai Abraão era um pai, e ele era pai também de Ló, porque Ló perdeu o seu pai. Ele não tinha pai quando saiu com Abraão, seu pai havia morrido logo naqueles dias, e logo em seguida Abraão partiu e Ló foi junto. Então, nesta decisão, que aqui está o ponto-chave de nossa mensagem, nesse momento de decisão, que Ló decide: vou me separar do meu pai espiritual, pai Abraão. E Abraão diz: querido filho, não vamos brigar, a terra é grande, escolhe para que lado você quer ir, se você for para a direita, eu vou para a esquerda. E aí Ló colocou a visão lá nas campinas do Jordão, que mais parece um paraíso. É um lugar lindo, maravilhoso, um lugar fantástico, com as cidades de Sodoma e Gomorra. Você já viu alguém que saiu do campo e disse: eu vou para a cidade, vou escolher uma cidade bonita, eu vou lá para uma cidade que tem grandes prédios, etc. Então, a mulher do Ló, ela queria exatamente aquele tipo de vida. Eu quero uma cidade bonita, chega de andar nesses campos aí, a gente está peregrinando muitos anos, vamos acampar aí numa cidade legal aí, e lá tem música, lá tem... Só que aquela cidade, Sodoma e Gomorra, era uma cidade perversa, eles tinham pecado contra Deus, não era um lugar bom de se morar. Mas o Ló
tomou a decisão baseado no olho grande, né? A gente fala aqui no sul, não sei, o resto do Brasil, mas ele botou o olho e disse, lá eu vou crescer, lá eu vou enriquecer, lá eu vou ter uma vida melhor, porque tudo, as campinas do Jordão não precisava de chuva, porque as águas que irrigavam as campinas, elas eram através de irrigação, né? Vinha através da irrigação. Então isso não dependia de chuva, então não dependia de fé, era tranquilo, está tudo certo aqui, ó, está tudo correndo bem, não, isso não precisa fé. E caminhar e andar como Abraão já dependia de fé. Então, influenciado pela sua esposa, o Ló decide então partir para morar em Sodoma e Gomorra. O que ele não sabia é que Deus estava muito descontente com aquela cidade e iria destruí-la. Então ele foi para a cidade da destruição. Poxa, que coisa chata isso, né? Uma pessoa está desempregada, ele vai procurar um trabalho, vai até pode ir para uma cidade grande e tal, porque está havendo esperança de conseguir um trabalho. Agora, alguém que já tem tudo, já está abençoado, já está enriquecido, ele vai escolher, ele vai tomar decisão. Ele não pensou nisso, né, que ele estava indo que ele estava indo bem com Abraão. Ele estava sendo abençoado. Então ele tomou uma decisão errada, baseado no interesse. Então eu poderia dizer até aqui que nós vemos aqui dois tipos de pessoas. O Abraão, um homem de fé, que age pela fé. Um homem amigo de Deus, que só faz aquilo que Deus lhe orienta. E um outro tipo de crente que está ali só querendo uma oportunidade, querendo tirar vantagem. Eu poderia dizer que o Ló era meio típico brasileiro, né? Se a vantagem está por aqui, vou ficar por aqui. E aí deu zebra. Ele vai. Primeiro problema que deu com a vida do Jó, morando em Sodoma. Ele prosperou. Ele se tornou importante, se tornou um grande líder lá na cidade. Mas, de repente, dá uma guerra e os inimigos roubam a cidade de Sodoma e Gomorra e levam, sequestram os seus moradores, e Ló também é levado, é sequestrado. E aí, neste sequestro, quem socorre o Ló foi Abraão. Abraão levou 318 homens. Eu acho importante a gente ir aprendendo aqui. O Abraão, que tem o nome Abraão, é chamado pai na fé, ele dá cobertura para o Ló. E dar cobertura é isso. Se ele está precisando, ele vai lá socorrer. Ele vai lá, porque ele era sobrinho. Então, Abraão, ele assumiu a paternidade do sobrinho Ló, que era um costume judaico, até os dias de hoje. Você perdeu o pai, agora eu serei teu pai. Então, vendo Ló preso com a família, Abraão pega os seus 318 homens e vai libertá-lo. Aqui uma figura lindíssima da cobertura. Quando você tem, eu vejo aqui na nossa região, são quantos intercessores, nossa, quantos anos estão conosco, são guerreiros, assim como os 318 lá do Abraão, né? São aqueles que lutam em oração e guerreiam para libertar aqueles que são filhos, que estão ali. Então, Abraão vai e luta, e tira Ló da situação que estava. Então, aqui, queridos, eu estou sinalizando para você que aqui já é um sinal. Então, vamos recapitular. Aqui Ló já tem um sinal muito estranho na vida dele, porque durante toda a vida que ele esteve com Abraão, ele nunca foi sequestrado, ele nunca foi assaltado, ele nunca foi roubado.
E agora está morando longe do seu pai espiritual, e ele já tem o primeiro problema. Ele é vendido como escravo, ele e a família. Então, e ele é socorrido por Abraão. Então aqui Ló já deveria perceber, puxa, eu estou no caminho errado. Eu agora eu estaria morto se não fosse o meu pai, Abraão. Hã? Mas isso aí não adiantou. Ele decidiu continuar com a decisão errada dele de se separar e viver separado do seu pai espiritual, Abraão, seu tio também. E aí, então, mais um sinal. De repente, então, vai continuando a situação da escolha errada, e de repente passa o tempo e vem os anjos de Deus para destruir Sodoma e Gomorra. Aqui acontece outro episódio muito forte na vida de duas pessoas. Vem três pessoas visitar Abraão. Três pessoas, dois anjos, e o terceiro era o próprio Deus. Então Deus vem visitar Abraão com dois anjos. Olha só. Então Abraão é o crente, o pai na fé, um homem de Deus que dá paternidade para muitas pessoas, que age como um pai, que é amigo de Deus. Ele recebe a visita de três pessoas, dois anjos e o próprio Deus. Diga aleluia. Vai examinando o que que é você ter um homem como esse como amigo. Se você pudesse ter a oportunidade de ter um pai espiritual como Abraão. Sabia que até os dias de hoje, todos os israelitas tem o maior orgulho de dizer, eu sou filho de Abraão, eu tenho como pai Abraão, e as suas orações são feitas em nome de Abraão, os méritos de Abraão. Por quê? Porque Abraão conquistou isso, e esta lição que aconteceu com Ló, serviu de lição para todos os israelitas até o dia de hoje. Então na continuidade, os dois anjos que visitaram Abraão vieram trazer uma bênção e uma profecia de Deus foi dada ali. Os mesmos anjos agora, né, quando visita Abraão, o Deus com os seus dois anjos vão em direção a Sodoma e Gomorra. Então agora escute, os mesmos anjos que abençoaram Abraão e trouxeram uma bênção, agora eles vão destruir a casa do Ló. Então os anjos vão para o Ló, para a casa do Ló, lá na cidade do Ló. E Sodoma era terrivelmente perversa. Era só orgias e coisas terríveis, uma depravação. E os dois anjos entram em Sodoma. Porque Deus disse a Abraão, eu não vou esconder de você o clamor que subiu de Sodoma e Gomorra, subiram até mim, e eu desci para ver se é isto que acontece, e vou destruir Sodoma e Gomorra. E aí Abraão, desesperado, disse, Senhor, por favor, o Senhor iria destruir uma cidade, mas se pelo menos tivesse lá 50 justos. E Deus disse, se tiver 50 justos, eu perdoo. Enfim, não tinha 50, não tinha 10, nem 10. Então Abraão disse, mas o meu sobrinho Ló está lá. É isso que um pai na fé faz. Ele intercede até mesmo por um filho que o abandonou. Então Deus intercede por Abraão, Senhor, salva. Aliás, Abraão intercedeu por Ló, salva meu sobrinho. E aí então Deus decide salvar o sobrinho Ló, e diz, e fala com Deus, intercede por seu sobrinho. E os dois anjos então tiram apressadamente o Ló da cidade, e ele custou, ele não queria sair, ele estava apegado àquela cidade.
Ele estava apegado ao sucesso daquela cidade, entre aspas. A sua esposa estava gostando demais de ficar ali. Mas era terrivelmente horrível aquela cidade. E o anjo então puxa Ló pela mão, arrancou de lá e deram instruções. Vocês vão sair daqui e não pare no caminho. Você sai apressadamente e não olhe para trás. Porque o Senhor vai mandar fogo do céu, enxofre, e vai destruir Sodoma e Gomorra. Não olhe para trás. Então ali as duas filhas de Ló, os maridos não quiseram acompanhar, os futuros maridos, e elas saíram, e a mulher de Ló subiu a campina, juntamente com Ló, e toda a família de Ló subindo, e lá no meio do caminho, a mulher de Ló resolve desobedecer a palavra de Deus. Olha bem, obedeça a palavra de Deus. O anjo disse, não olhe para trás, saia desse lugar. Queridos, que palavra. Deus está dizendo, você está no maior sucesso, Ló, mas você terá que sair daí. Você está no melhor, mas você vai ter que sair, porque o Senhor vai destruir esta cidade. Então, vai ter uma destruição completa, terrível, aqui. Corram e corram e corram e não olhem para trás. Mas a mulher de Ló, mesmo com esta ordem, ela olha para trás e ela se transforma em uma estátua de sal. E naquele dia então, Ló perdeu tudo que ele ganhou durante os anos que ele morou em Sodoma e Gomorra. Não sobrou nada da sua prosperidade, entre aspas. Mal deu para que ele salvasse a sua vida e de sua família. Então aqui está uma lição extraordinária para o dia de hoje. Quantas pessoas que perderam aquilo tudo que conseguiram durante anos de trabalho, porque não tinham uma orientação, não conheciam a palavra de Deus e fizeram a escolha errada. Então a lição de Abraão e Ló é extraordinária, é fantástica para os dias de hoje. Abraão continuou sua caminhada, se tornou pai de uma nação, mas o Ló tornou-se um homem destruído completamente, perdendo tudo que havia conquistado ou construído. E de Ló então nasceu os amonitas e moabitas, que vieram de uma relação totalmente errada entre Ló e suas filhas. E quando você vai a Israel, você vê a estátua de Saul, de uma mulher que foi um entrave para o esposo e foi também um problema para o esposo e o influenciou em decisões, tomar decisões erradas. Muito bem, agora acalme a sua mente e vamos meditar em tudo que nós falamos. Abraão não teve nenhum problema de obedecer a Deus quando Deus lhe chama e diz para ele, deixa a tua terra, deixa a tua parentela, deixe o lugar que você está bem aí? Isto mostra e lembra um chamado de Deus, um ministério. Quando eu fui chamado por Deus, eu tive essa experiência. Deus me chamou e disse, você será como Abraão, você será pai de muitas pessoas. Então houve um chamado de Deus, houve uma palavra de Deus para a minha vida. E nessa palavra, Deus está me mostrando, você vai sair de tudo que você tem, da tua terra, e você vai ter filhos um dia, filhos espirituais, e você vai aconselhar esses filhos. Aleluia! Então, esta chamada de Deus é que vai
trazendo experiências de caminhar pela fé. E muitas pessoas nestes anos vão somando e se tornando filhos. E a gente pergunta, então, para que serve um pai espiritual? Alguém que vai trazer a palavra de Deus na hora certa, no momento certo, como um conselho. Porque a palavra, Deus diz que ele cumpre o conselho dos seus servos. Então vamos agora para Ló. Quando Deus chama Abraão, o Ló havia perdido o seu pai. Então ele não tinha um pai. Ele estava sem o seu pai biológico. E um filho sem pai é uma situação muito terrível. Eu, quando fui à África a primeira vez, eu fiquei sabendo de uma tradição na África em que um filho que não tem pai, ele é completamente desgraçado. Então, eu lembro de um querido pastor que pediu que eu fosse pai na fé dele, porque na África quem não tem pai, ele não tem nada. Ele não é recebido pelo presidente, pelos reis, rainha, porque ele é considerado uma pessoa sem nenhum valor, sem futuro. Porque na cultura africana, que é muito próxima ali do Egito, né, e os descendentes de Abraão, muitos foram para lá, eles trouxeram essa cultura. Você precisa ter um pai. Ah, eu perdi o pai. Então o tio assume como pai. Era assim a tradição, né? Então, quando Ló perde o seu pai, Deus envia Abraão. E Abraão, então, como tio, levou junto o Ló. Porque era importante isso. Pode ser alguém, as pessoas às vezes pregam que foi um peso, que não deveria ter levado Ló. Não, ele é pai. A palavra Abraão é pai. E Ló, o significado do nome Ló, preste atenção, é véu de cobertura. Então Abraão, como pai, ele assume a cobertura de Ló. E por isso que Ló prosperou debaixo da cobertura. Tem um livro de um grande pregador, Mike Murdock. Ele fala lei do reconhecimento, que, se não me engano, é isso, que ele fala que nós devemos reconhecer quando Deus nos dá uma pessoa do nosso lado para nos abençoar. E o Ló deveria ter reconhecido que Deus trouxe Abraão para abençoá-lo como pai. O pai que ele não tinha, ele perdeu um pai, agora Deus dá um pastor que é pai. Deus dá um pai espiritual para ele. E ele não conseguiu reconhecer isso. Mesmo caminhando com ele e prosperando. Então, no meio do caminho, ele prospera tanto como seu pai Abraão. Então, ele deveria ter reconhecido o sinal. Puxa, Deus me deu um pai, me deu uma cobertura e eu estou prosperando. Eu estou indo bem. Mas ele não viu isso. Depois, então, um momento muito significativo na vida do Ló, quando ele se separa. Queridos, a gente tem, até no Brasil, a gente tem um provérbio, né? Time que está ganhando, a gente não mexe. Ele foi mexer num time que estava ganhando. Ele foi mexer logo no time que estava ganhando. Estava indo bem, por que mexer? Mas aí há um interesse, o olho grande, e ele já tinha o suficiente, ele já era bem sucedido, mas ele queria algo mais, e aí vem as escolhas erradas. Agora eu vou dar uma pausa. Por que Deus dá um pai? Por que Deus dá um pastor? Por que lá na cultura judaica, os sábios aconselham, tenha um rabino? Por quê? É importante que você peça o conselho do seu pai, se você tem, ou do seu pastor, seu pai espiritual, seu profeta, seu apóstolo. Não tome decisão sozinho.
Hoje está muito na moda seguir um coach. Dias atrás eu vi uma entrevista do Augusto Cury, que é o maior psicólogo do mundo, o maior escritor, juntamente com um pastor. Ele estava comentando isso. Ele disse: puxa, hoje tem coaches aconselhando na área da psicologia, na área da bíblica, na área pastoral, e eles não conhecem nada disso. Isso até uma falsidade, até ideológica, a pessoa aconselhar, ou então pode ser até um charlatanismo, alguém aconselhar numa área que ele não fez curso, que ele não se tornou doutor naquela área. Como é que ele vai aconselhar? Então eu imagino assim, Ló está lá em cima do monte, e ele está numa encruzilhada, né? Porque do lado dele está o pai na fé, o pastor. E do outro lado, um coach vai dizer para ele: se fosse você, desbloqueava. Se desbloqueia do teu pai. Se desbloqueia aí do teu pai espiritual. Faz o que te dá na telha. Vou te mostrar uma oportunidade. Está dando dinheiro para esse lado aqui, ó. Lá está melhor, lá é a oportunidade. Olha os brilhos da luz lá. Vai para aquele lado. Então o Ló está agora entre o conselho, né, do seu pai espiritual, que até agora tem levado ele, ou agora de uma nova modalidade, uma nova filosofia que surgiu, mas que não é a palavra de Deus. Dias atrás eu até ouvi uma pregadora muito famosa no Brasil, que eu até admiro muito. Ela estava falando que é bíblico pela Bíblia a pessoa se vacinar. Hã? Hã? Onde que ela ouviu esta? Que coach ela está ouvindo? E outro dia eu vou falar sobre isso. Meu Deus do céu. Quanta coisa que a gente ouve em nome da Bíblia, em nome de Deus, que não tem como comprovar. Ou seja, o conselho dos sábios é: tem um rabino. Gabi, Jesus era o rabino. E os 12 apóstolos se criaram na cultura judaica, eles sempre andavam com um rabino. O João Batista era um rabino. O que é um rabino? É um rabi, é um professor, é um instrutor, é alguém que conhece a palavra de Deus. E quando ele aconselhar, ele vai dar o conselho certo. Gabi, eu quero chamar a Gabi para nós conversar aqui agora um pouquinho. Então, observe, Gabi. A Gabi, ela é mentora de milhares de alunos e passa de 6 mil. Você olha para o rosto dela, tão jovem, parece tão fraquinha, mas ela é uma mentora. Ela poderia dizer que ela é uma rabi. Rabi Gabi, né? E ela aconselha, muitas vezes ela vem e quer, chega, pai, aqui tem uma coisa que é tão difícil de responder, porque olha só a situação aqui, é uma pessoa cheia da unção, cheia disso, mas ela acha que a pastora dela já está vencido o prazo de validade, e ela está por cima da carne seca, né, e tal. Então, dias atrás aconteceu isso, eu disse: Gabi, olha só, observa as pessoas que nasceram no lar cristão e que eram cheios do Espírito Santo, tinham um pai pastor, e começaram a cantar na sua igreja. E era um sucesso, é uma unção gloriosa. E muitos da nação se criaram cantando bonitas músicas feitas por aqueles irmãos que tinham toda a cobertura de seu pai e ali sua mãe. De repente eles vão cantar na Globo. Lembra aquela onda da Globo? Cada crente é para a Globo. Então teve um dia que até uma pessoa lá citou assim: hoje vamos misturar o... Né, que é o santo com profano. Ou seja, pessoas ali das piores espécies
cantando com pessoas de Deus. Acabou, irmãos, acabou, nunca mais. Aquelas pessoas caíram, porque Deus não aceita essa mistura. Então hoje eu quero orar com os irmãos, com vocês, com todos os nossos queridos, e quero junto com a Gabi abençoar os filhos e dar um conselho. Hoje nós precisamos aprender com Abraão e aprender com os erros do Ló. O Ló perdeu tudo em um dia, porque ele tomou uma decisão errada. Ele se separou, ele mudou algo que estava dando certo. Ele mudou um time que estava ganhando. Ele colocou algo errado, uma decisão errada. E hoje muitas pessoas na própria igreja estão deixando o seu local onde foi tão abençoado. Estão deixando suas igrejas onde ele foi tão abençoado, seus ministérios. Estão deixando até seus pais, ou deixando seus pastores, para seguir conselhos furados, que vai levar à morte. Então quero, junto com a Gabi, fala um pouquinho sobre o que tu está ouvindo aqui, para a gente concluir aqui. Shalom, amados. Então, eu estava conversando com o pai. Essa semana, né, a gente responde muitos alunos, muitas pessoas de várias partes do Brasil e fora também, com muitas perguntas. E a gente recebe, inclusive, vídeos, né? As pessoas encaminham vídeos para nós, para perguntar. E uma das coisas que está acontecendo nos últimos dias é essa, né? Que você precisa se desbloquear do seu pai, sua mãe, sua igreja. Se você não se encaixa mais ali, na igreja do seu pai, da sua mãe, você está livre para seguir outra. Não fique preso na religiosidade, que estão chamando que é uma religiosidade. Seu pai vai chorar, sua mãe vai sofrer, não importa. Tipo assim, se você está bem... Importa que você fique bem. Importa que você fique bem e vá. E essa é uma das graves coisas, e eu creio que vai ser uma das maiores pragas que nós vamos viver ainda, porque a última unção, a maior unção que virá, né, é a unção de Elias para converter o coração dos pais aos filhos e dos filhos aos pais. Precisa converter por quê? Porque não vai existir mais. Então, esse vai ser um grande problema, e o diabo não entra, né, vestido de diabo. Ele entra sábio, tudo bonito, ensina tudo certo, e, de repente, crava e arrebenta os maiores princípios bíblicos. E um dos problemas é que hoje as pessoas têm ouvido, né, essas pessoas que não são seus pastores, não são seus pais, e, ao invés de dizer, olha só, pai, como a pessoa está errada, a pessoa faz o contrário. A pessoa aponta para o pai e diz, olha aí como tu está errado. Aquela pessoa que eu conheci agora, passando no YouTube, não sei nem quem é, nem de onde veio, não sei sua história, mas ela está certa. E você, pai, você está errado. Então, hoje, esse grande problema que acontece, que as pessoas passou alguém no YouTube, não sabe nem de onde surgiu, nem para onde irá, nem de onde veio, nem para onde vai, mas a pessoa prefere acreditar naquela que está passando do que no seu pai. Então, esse é um grande problema que a gente está vendo acontecer. Porque, ao invés de se juntar com o pai e ajudar, né, aquilo ali, vem e acusa o seu pastor, no caso, não digo só pai. No meu caso, meu pai é meu pastor, então já dá no mesmo. Mas não vem para o seu pastor. E outra que está acontecendo também, que recebemos essa semana, que o dízimo também não existe mais. Dízimo é coisa para quando tinha o templo. Hoje não temos mais templo. E quem está ensinando isso? São pastores? Não, são coaches que ensinam coisas de riqueza, mas também ensinam coisas da Bíblia, que tem sabedoria, né? Mas cortam princípios assim fundamentais, eles cortam. E o pior ainda que a gente viu não foi dizendo isso, que o dízimo não existe mais, que hoje ele alega que o templo somos nós. Não precisa mais templo, né? Mas houve pessoas que fizeram assim, ó, comentaram assim, ó, já encaminhei esse vídeo para o meu pastor, estou livre. Então, essa é a doença que acontece. As pessoas ouvem aquela pessoa que está rodando ali, simplesmente encaminha para o seu pastor e lava as mãos. Então, a palavra dízimo é uma coisa, outra é essa. Estão ensinando também que não existe paternidade ou cobertura. Cobertura não. Cobertura é pecado.
Você não precisa depender de ninguém, nem estar abaixo de ninguém. Você, a palavra do... Você é o cara. A palavra do ano é liberdade. Então, estamos usando a liberdade para fazer o que quiser. Você manda, você decide, você vai, você volta. Inclusive, né, você é tão bom que até você virou o templo dízimo para você mesmo. Isso aí é narcisismo. O que, que é? Sabe a história do Narciso, né? É. Narcisismo. Ele era o cara mais bonito que nasceu. Então, ele era tão bonito que todo mundo se apaixonava por ele. Um dia, ele se apaixonou por ele mesmo, vendo sua imagem no lago. E disse, como eu sou bonito. Ele se apaixonou por si mesmo. E mergulhou no rio e morreu. Né? Morreu com uma idiotice de se apaixonar por si mesmo. Bem, queridos, a mensagem de Deus, ela sempre traz um combate dentro de você. Então, hoje, essa mensagem é a continuidade da semana passada e nós estamos preparando assuntos relacionados a pais e filhos. Porque vemos uma onda aí de uma filosofia humanista, secular humanista, inclusive nasceu nos Estados Unidos, de que se eu me amo e se é bom para mim, não importa que seja ruim para qualquer um. Ou seja, o filho pródigo disse, eu vou embora porque é bom para mim. Pouco importa que meu pai morra de tristeza. Compreendeu? Então, nós precisamos hoje nos proteger e proteger nossa família dessas mentiras. E nesse tema aqui está muito claro. Então, concluindo, então, Abraão foi um pai na fé. Abraão foi o primeiro homem na Bíblia que aparece que deu o dízimo. E a Bíblia diz lá em Hebreus que fala de fé. Então, Abraão, pela fé, ele fez tudo o que fez, pela fé. Então, ele também deu o dízimo por fé. E todos que estavam na raiz de Abraão, como os levitas e tudo mais, eles também deram o dízimo por quando Abraão deu. Então, algo que é espiritual e profético, e quando eles davam o dízimo na terra, Deus recebia no céu. Então, isso é uma coisa. É um ensinamento muito antes de alguém falar em templo. Ok? Segundo, quando Ló estava debaixo da cobertura de Abraão, o que é cobertura? Um pai, ele dá cobertura, minha filha. Filha, minha filha pede para fazer alguma coisa. Né? Eu digo para ela, filha, pode ir que tu está certo. Eu te ajudo, te dou cobertura. Quando a filha vai viajar, eu digo, eu vou te abençoar, eu estou dando minha cobertura. Então, cobertura fala de proteção. E quando Abraão pegou Ló para andar com ele, o nome de Ló, véu de cobertura. Então, isso está falando na Bíblia, que Ló recebeu a cobertura de Abraão como filho. E Ló não soube aproveitar esta cobertura e esta paternidade e decidiu romper esses laços. Mas quem acaba salvando Ló é a sua cobertura. Mesmo ele longe, quando ele foi raptado, o Abraão foi lá para salvá-lo, porque Abraão era um pai e um pai age assim. Ele age assim. Então, mas o filho, ele não deu valor para aquele pai. Agora eu te pergunto, Gabi, imagina se tu tem a oportunidade, nós temos a oportunidade de a gente viajar no tempo e se tornar um filho de Abraão, andar com Abraão. Olha o que a gente ia aprender. Olha a bênção de estar ali. O homem que através dele todas as famílias da terra se foram abençoadas. E para aquele crente chamado Ló, ele não era um pastor suficiente. Ele tinha que ir lá para Sodoma, ouvir os sábios de Sodoma, que com certeza eram expert, ou seja, eles eram pessoas que para eles seriam mais importantes que o seu líder. Agora, segundo momento na vida de Ló, quando vêm os anjos de Deus para destruir. Mas, agora, pense comigo, Gabi, os mesmos anjos que vêm na tua casa te abençoar, vai lá na casa de um filho rebelde para destruir tudo. Ouça, queridos, os mesmos anjos que vieram abençoar a casa de Abraão, eles vão destruir a casa de Ló. Será que não é para a gente refletir um pouquinho sobre o respeito
aos pais espirituais, aos pais terrenos? Será que não é? Então aqui tem outra coisa muito importante que eu aprendi nesses quase 40 anos de caminhada. Os homens não respeitam a capa, não respeitam a unção, mas Deus respeita. Por respeito à unção que estava sobre Abraão, Deus decidiu salvar Ló, nem que seja só a roupa do corpo. Então Deus respeita os pais, sim. Então nota zero para esses coaches que estão ensinando os filhos a deixar pai e mãe, abandonar, desprezar e ir para qualquer lugar por conta própria. Ah, mas está na Bíblia que deixará pai e mãe, né, e se unirá a uma mulher. Isso é o texto, mas o contexto bíblico, quando, foi falado isto, os filhos viviam tudo em comunidade, queridos. Abraão tinha um espaço de terra assim, né, talvez daqui a Cachoeira do Sul, e os filhos, quando saíram da tenda de Abraão, iam morar no mesmo espaço, perto, sinal de um grito. Então deixará a tenda do teu pai e faz uma tenda próxima. A minha filha, eu autorizei ela. Quando José veio pedir ela em casamento, eu disse: tu autorizo, mas tem que morar o máximo 100 metros da casa. Ah, foi um pouquinho mais, mas já está bom. Ou seja, o espaço que você está comunicando com teus filhos, você não está desligado completamente, pode até estar um pouco longe, mas tem o telefone, tem o, né, tem a, enfim, no coração você está ligado, essa é a ideia. E quando Ló se desligou de Abraão, ele foi fazer tudo o que Abraão não faria, foi morar numa cidade onde era a libertinagem sexual, lá, Sodoma e Gomorra, quer dizer, ali havia homem com homem, mulher com mulher, com os animais, sexo com mortos, era tudo assim, maior depravação, tanto é que eles queriam até praticar relações até com os anjos que foram lá. Não era um local que Deus gostava. Então, Abraão, por milagre, por causa da intercessão de Abraão, que ele foi salvo. Então, aqui tem mais uma coisa importante, que o pai espiritual, ele tem que ter uma aliança com Deus, para quando ele orar, ele tem que cobrir todos os filhos debaixo da sua. Por isso que nós somos responsáveis, nosso ministério, nós ensinamos nosso ministério, todos que estão debaixo da nossa cobertura, nós temos que socorrer, nós temos que orar por eles, nós temos que lutar por eles dia e noite, e nós temos um exército de 318, a maioria é mulher, né? Mas eles lutam, eles sobem um monte, eles guerreiam, eles fazem qualquer coisa por isso, aleluia. Muito bem, então finaliza a história, que uma decisão errada, você terá que conviver com ela por toda a vida, uma decisão errada. Então aqueles que querem ouvir conselhos que te levam a romper com a família, romper com os bons princípios e com os pais, pense bem, porque você terá que conviver com a sua decisão para sempre. E eu quero aqui hoje concluir, Gabi, nós vamos abençoar nossos filhos e fazer assim com a mão, ó, cinco dedos, mais um só, um para cima e quatro para cá. Você quer ir para Sodoma? Você quer ir para um lugar? Você vai perguntar. É importante você ter uma palavra da sua, do seu pai. Se você é menor em casa, tenha uma palavra do seu pai e da sua mãe. Não despreze seus pais. Ah, mas o coach lá ensina que eu não tenho que ouvir pai e mãe. Tem uma universidade aqui maligna que eles ensinam aqui, muito próximo, que eles ensinam, quando alguém vai estudar, que a primeira coisa, que a família impede a pessoa de prosperar. Então tem que se desligar da família. Mas eu já prefiro assim, e um ambiente assim de céu, e não um ambiente que separa você da família. Então o contrário,
Você precisa sim honrar seus pais. Eles têm inteligência, experiência, bastante. E se os teus pais são crentes, então, aí, queridos, acabou. Teus pais são crentes, mas nem sempre os pais têm uma palavra à altura para o momento. Então, os próprios pais têm que ter seus pastores, seus líderes. E pastores nem sempre têm uma palavra completa para um determinado assunto. Então, ele tem que ter a sua cobertura, um apóstolo, um profeta que está mais entendido daquele assunto. E pergunta, com a palavra de duas pessoas, filha, duas pessoas, uma ou mais, diante de Deus, um conselho torna-se uma lei. Deus honra o que é decidido entre dois ou mais, porque é formado aqui uma corte, um tribunal. Então, para você ter a certeza, procure, antes de tomar uma decisão importante na sua vida, que vai mudar para sempre a sua vida, procure se orientar. Não faça assim. Até os pastores estão debaixo da nossa cobertura. Há muitos pastores que a gente ensina a Gabi, que passa, né? Porque tudo passa pela Gabi, escola profética, cobertura. Então, às vezes, um pastor diz assim, olha, teve na minha casa um profeta de Deus, ele viu uma ameaça, ele viu um negócio maligno ali, e tu tem que vender tudo hoje, embora amanhã. Aquela pessoa está indo bem, tem uma empresa, está indo bem, chegou alguém. Aí a Gabi fala assim, você quer ouvir o teu Abraão? Ou quer ouvir um demônio que vai passando? Ah, mas ele também é pastor. É mesmo? O que, que você acha que, qual a capa será que Satanás ia colocar hoje para poder falar com alguém? Ele ia colocar a capa de um pastor. Mas pastor que é pastor, Gabi, não se mete nas ovelhas dos outros. Porque pastor que vem roubar a ovelha não é pastor, é ladrão, é um salteador. Então, mesmo assim, então, o que eu preciso então, pastor? 4P na tua vida. Se você tomou a decisão abençoado espiritualmente por seus líderes, então você vai sentir paz. Vamos lá, diga paz. Sinal que você vai tomar uma decisão correta. Você tem que sentir paz. Se ficou aquela coisa assim que não engole, que não entra, ou até mesmo a esposa diz, não concordo. Olha, se a esposa olhar atravessada e não concordar com você, é melhor botar o pé na embreagem, né? E dá uma seguradinha, devo esperar mais um dia. Os filhos de Israel, eles não fazem negócio antes de terça-feira. Eles aguardam. Até que haja aquela confirmação, aquela paz. Eles demoram a tomar aquela decisão porque pode acontecer algo novo. Então, primeira coisa, paz. Sentiu paz? Ok. Tomou a decisão de fazer algo e sentiu paz? Segundo, poder. Você vai vencer, você vai sentir poder de Deus. Sentir o poder, você sente que é alguém que está por cima. Mas se você está sentindo que está sendo oprimido, não está sentindo que você precisa então de poder, de oração. Terceiro, onde você fez algo com a concordância, sentiu paz, poder, vem a provisão, aquilo vai prosperar. Quarto, é espiritual, vem uma paixão, e você fica apaixonado pelo trabalho, pela decisão que você tomou, porque você está servindo a Deus, e assim então você deve, não mude nada. Então Abraão, todos que estavam debaixo da cobertura de Abraão, eles existem até o dia de hoje, a maior nação de Israel. É Israel, eles dizem, eu sou filho de Abraão. O que quer dizer isso? Eu vou no conselho de Abraão, eu vou na experiência de Abraão, eu vou debaixo da bênção de Abraão. Então a gente fala que Abraão é o pai na fé. Então eu quero convidar você que está nos assistindo, coloque a mão no seu coração. Eu quero hoje fazer uma oração por todas as pessoas que têm decisões importantes a tomar,
e você está numa encruzilhada. Você precisa de Deus. Você precisa da bênção de Deus. Então, nós vamos nos aconselhar com Deus. Eu quero que você diga assim: Senhor, hoje eu acabo de ouvir a Sua palavra. E eu quero, Senhor, obedecer, seguir esta palavra. Ao tomar uma decisão, ao tomar uma nova decisão na minha vida, um novo rumo, eu quero, Senhor, que o Senhor venha me orientar. Coloque paz no meu coração quando eu estiver correto. Me leve, Senhor, a pessoas certas, pessoas que o Senhor ungiu para ser pai ou pais, para poder me trazer a orientação da palavra. E depois, Senhor, coloque o teu poder e a tua provisão para que tudo corra de acordo com a tua vontade. Eu quero que você imagine nesse momento Deus enviando seus anjos para te levar à vitória, para te orientar e trazer a certeza no seu coração. Eu quero que você apresente agora a decisão que você precisa tomar. O que está acontecendo na sua vida? Que precisa da bênção de Deus. Nós vamos colocar no altar, e aquilo que for a vontade de Deus, Deus vai se manifestar para mostrar que é o correto. Mas você não tome a decisão antes de sentir a confirmação. O Senhor vai confirmar através da sua palavra, e o Senhor vai usar as pessoas corretas, os seus pais espirituais, ou seus líderes, trazendo a revelação da palavra para aquele momento, e vai se confirmar. Na confirmação de dois ou mais, vai se confirmar. Eu quero orar por você. Pai, em nome de Jesus, te peço, Senhor, que hoje o Senhor ouça a nossa oração, e cada pessoa, cada querido, cada filho que está neste momento recebendo essa palavra, que ele venha tomar a decisão correta. Não permita, Senhor, que pessoas tão boas, que pessoas que até aqui estiveram fazendo tudo correto, tudo certo, não permita que eles tomem uma decisão errada que venha estragar a sua vida. Venha dar a tua graça, Pai. Venha dar a tua bênção. Venha dar o teu poder. Em nome de Jesus, eu te peço que abençoe cada filho, cada filha, os nossos queridos filhos, nossa família, os nossos filhos na fé, nossos filhos espirituais. Abençoe para que eles sejam bem-sucedidos. E não coloque tudo a perder quando o Senhor está fazendo a tua obra. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Se você é pai, abençoe agora seus filhos. Ore pelos seus filhos. Se você é pastor, ore pelos seus membros. Você tem alunos, ore pelos seus alunos. A Gabi vai orar pelos seus alunos. Pai, em nome de Jesus, abençoamos cada aluno, cada um que está na sua cidade, na sua casa, na sua igreja, Senhor. Que essa bênção seja estendida a cada um dos alunos que tem buscado, Senhor, a Tua presença, a Tua unção, a Tua graça. Que o Senhor venha abençoar eles onde for, na sua cidade, no país que eles estiverem. Cada um que estiver assistindo esse culto online, seja cheio da Tua presença. Que o Senhor venha abençoar e que todas as bênçãos estejam sobre eles, Senhor. Que abençoe essa semana, abençoe os seus dias, que o Senhor abençoe os seus filhos, as suas igrejas.
Que o Senhor venha converter o coração dos pais aos filhos, os filhos aos pais, e que essa bênção se estenda de geração em geração, em nome de Jesus. Que o Senhor abençoe cada aluno nessa noite, cada um que está na sua casa, que o Senhor abraça cada um que está com você nessa noite e diga: vai dar tudo certo. Abraça seu irmão, abraça seu pai, sua mão, sua mãe, e diga: vai dar tudo certo, prepare-se. Uma outra música que fala segura na mão de Deus. Eu quero ler finalmente aqui a última palavra. Deuteronômio, do capítulo 30, verso 19, fala assim: Os céus e a terra tomo hoje por testemunhas contra ti, que te propus a vida e a morte, a bênção e a maldição. Escolhe, pois, a vida, para que vivas, tu e a tua descendência. Então, quando Deus coloca as duas coisas diante de nós, nós precisamos escolher a bênção. 2 Coríntios 5, 7 fala: vivemos por fé e não pelo que vemos. Amados, esta palavra de hoje, eu iria dar uma aula sobre Abraão e Ló, nesse tema aqui, ó. Porque vivemos por fé e não pelo que vemos. Mas ela se tornou uma pregação porque é uma sequência de fé, que eu quero falar mais ainda sobre fé na próxima semana, sobre Abraão. Tem muitas lições na palavra de Deus para os dias de hoje que nós precisamos passar para nossos filhos. Nós estamos treinando uma geração e nós precisamos passar esses tesouros para nossos filhos. Eu vejo na nossa própria região aqui, nossos filhos na igreja, quantos filhos que tomam decisões, que um dia que estão atribulados da cabeça, resolvem ir embora. Ou vai embora com o namorado, a namorada, vou para a cidade, vou... Quantos que você conhece? E de repente quebra a cara. E às vezes a gente está tão perto, mas a gente podia ter passado na igreja para perguntar, né? Aqueles que já passaram pelo caminho, queridos, eles sabem tudo que você vai encontrar lá. Então, os pais, os pastores, passaram por todo tipo de experiência para poder ensinar. Então, você precisa ouvir os pais. Então, o conselho do sábio, que até hoje, por causa da história de Ló, até hoje em Israel, os sábios ensinam as crianças. Quando você vai julgar alguma coisa, você demora para fazer o julgamento. Não tome decisão apressada. Ló foi muito rápido. Eu estou vendo que lá é bom, para lá. Não, o sábio espera muito tempo. Segundo lugar, tenha um rabino, ou seja, tenha alguém que você pergunta, que pode trazer uma outra informação de outro ângulo, ainda que você esteja super, super, super certo naquilo. Porque na decisão, na concordância de um a mais, vai ter a conclusão. Então, cada vez que tomamos, o Júnior ensinei desde pequeno, Júnior tinha um time de futebol, já acontece, né? Ele às vezes queria fazer uma programação: pai, já fiz aqui uma excursão para São Paulo, para lá, para pá, falta só pagar. Eu digo: mas tu tomou a decisão sozinho? Não, eu esguriei. Então, vocês pagam. Se você me consultar antes, aí eu pago. Se você faz por tua conta, você paga. Queridos, sabia que Deus é assim? Então o Ló não poderia se queixar de Deus: olha, o Senhor me mandou para o lugar e destruiu tudo. Você perguntou para mim mesmo? E tem pessoas que folhe a Bíblia para ver, Deus vai falar comigo, não quer ver? Um sinal que eu acho que é bom para mim, é para lá que Deus está falando. Aí você deu errado, Deus fala assim: você não falou comigo. Então repita comigo: se Deus mandou, ele paga. Então, quando Deus mandou Abraão sair dentro de casa e ir para a terra, ele pagou as despesas, e assim vai ser. Então você agora está abençoada para ir. A música lá é segura na mão de Deus, né? Vamos lá. Quando você é abençoado e você pede a bênção de Deus para ir, para mudar, tomar uma decisão, aí vem a bênção. Vamos lá, tem um tempinho aqui.
segura na mão de Deus. Vamos ficar de pé? Quiserem te afogar, segura na mão de Deus e vai. Vamos encerrar aqui, pastora Mara. Júnior, vem, Júnior. Nesta vida, quiserem te sufocar, segura. Vamos lá, continue caminhando. Segura na mão de Deus, segura na mão de Deus, pois ela te sustentará. Não tema, segue adiante e não olhes para trás. Segura nas mãos de Deus. Pesada e te cansas a caminhada, segura na mão de Deus e vai. Orando, jejuando, confiando e confessando, segura na mão de Deus. Te sustentará. Não tema, segue adiante e não olhes para trás. Segura a mão de Deus e vá. O Espírito do Senhor sempre te revestirá. Segura na mão de Deus e vá. Jesus Cristo prometeu e jamais te deixará. Segura na mão de Deus e vá. Agora levanta sua mão e segura forte. Segura na mão de Deus. Segura. Que Deus te abençoe, que Deus te sustente, segure na mão dele, vá com Deus, não tema. Deus abençoe, Shalom. Deus te abençoe, em nome de Jesus. Que Deus te abençoe. Deus te abençoe, que Deus seja bem sucedido na decisão que você tomar, em nome de Jesus.